Barcelona é liberdade, alegria. Para quem gosta de comer, beber, curtir, viver. É para quem ama a arte, a arquitetura e adora ficar ao ar livre com a família e os amigos. Para quem quer estar perto de tudo em um lugar charmoso e seguro. Barcelona é para quem quer unir a natureza com as facilidades da vida urbana. Para quem é jovem, independente da idade. Para quem está sempre on, mas de vez em quando fica totalmente off. Para quem tem muitos sonhos e sabe que chegou a hora de realizar. Barcelona é assim. O novo lançamento da Prima também. Horto Parque Barcelona. Para quem prima por um lindo lançamento. Para quem prima por um belo apartamento, são apenas 2 por andar, 6 opções de plantas com 3 e 4 suítes, elevador exclusivo e projeto de caramelo. Para quem prima por liberdade, tem infraestrutura de lazer completa e muita área verde em frente a uma praça. Para quem prima por respeito ao meio ambiente, o projeto prevê o selo IPTU verde. Para quem prima por qualidade, tem a inovação e a confiança da Prima. Horto Parque Barcelona. Para quem prima por viver bem. Olá, boa noite. Para quem é novo por aqui, eu sou Jéssica Urbat, arquiteta da Prima. E para quem já nos acompanha, seja bem-vindo novamente. Hoje, o nosso tema é automação, o futuro da habitação. Então, é um tema super moderno e estamos antenados ao que... Eu tô nervosa. Tem algum tempo que eu não faço live, eu acho que eu desaprendi. Mas enfim, como eu queria dizer, que é um tema que estamos antenados ao mercado. Hoje a era da tecnologia nos alcançou de tal forma que tudo hoje é através da tecnologia, através do celular e coisas do tipo. E a gente vai aprender um pouquinho mais como é que isso interfere na habitação ou melhora a nossa forma de morar. Hoje vamos receber 3 convidados. O André Berenger, que é o diretor de projetos aqui da Prima, da parte de Salvador. Coda Leal, que é o presidente da Amo Horto, que vai falar um pouquinho pra gente sobre o Horto, sobre esse grupo. E o Christian Zolliger, eu acho que fala assim, que é consultor de automação e diretor comercial da Automi, que é uma empresa parceira nossa. Mas antes, gostaria de lembrar que essa é uma live horizontal, então virem os celulares para assistir de uma forma mais aprazível para vocês. Convida todo mundo, manda o link para a galera, para os seus amigos, para os familiares. Vamos fazer essa live rodar aí em Salvador, Bahia, quem sabe, né? Até outras pessoas aqui fora do estado. Eu queria, nesse momento, aproveitar e parabenizar todos os corretores. Hoje é o dia do corretor, que é um parceiro nosso, e são parceiros que nos ajudam a realizar sonhos, os nossos sonhos e os sonhos dos nossos clientes. Então, muito obrigado, a Prima deseja a todos um ótimo dia, um trabalho e que a nossa parceria continue. Sem mais delongas, eu gostaria de chamar os nossos convidados, André Coda Leal e o Christian Zolliger. Boa noite, gente. Sejam bem-vindos. Alô, Jéssica, Christian, Coda. Boa noite, meus amigos. Boa noite, Jéssica. Boa noite, André. Boa noite, Jéssica. Boa noite, André. Boa noite, amigos arquitetos, engenheiros, clientes, amigos da Automi. Vocês me deixaram nervosa hoje. Quase que não sai aqui a introdução. Fique tranquila, que essa aqui é uma plataforma democrática da Prima. Isso aqui é um bate-papo amigo acima de tudo, não é? Como diz você, André, o início é mais difícil. É isso aí. Depois a conversa engrena. Aquece e aí vai, flui. Aproveita um pouco, da mesma forma da outra live. Agradecer aí as pessoas, os familiares, amigos, clientes que estão nos assistindo, né? Com certeza. Sim, essa é a nossa 5ª live e eu gostaria de iniciar, né, passando um vídeo de um morador do Horto. Vamos iniciar falando do Horto um pouquinho, como é, né, viver no Horto, morar no Horto.
produção. Eu sou Durvaldo Filho, eu sou médico ortopedista e moro no Horto Florestal há aproximadamente 2 anos. Nós viemos a escolher uma clínica aqui no Horto Florestal por ser um bairro estranhamente diferenciado e coincidiu com a nossa escolha de moradia. De fácil acesso, né? Tem farmácias, tem hospitais perto, padarias. É um dos poucos lugares aqui na cidade de Salvador que você convive com natureza. Descendo o Horto, você tem a orla, você tem ciclovias, você tem academias próximas, então é um local diferenciado também para a prática de atividade física. Eu, além de morar no Horto, eu trabalho no Horto, minha mulher trabalha no Horto, nossa clínica é no Horto Florestal. Eu não trocaria o Horto Florestal por nenhum bairro dessa cidade. Muito bem, esse testemunho aí, esse testemunho sobre o Horto, pelo menos aqui, eu e Coda estamos suspeitos para falar, né, Coda? Que bom a gente ouvir um depoimento desse. O cara é um felizardo, o cara trabalha no Horto, mora no Horto, a esposa dele também trabalha no Horto, então é o sonho, porque hoje o conceito de cidade, de que os bairros sejam autossuficientes. Então, para você ter um bairro forte, você precisa ter um comércio forte, escritórios, serviços, e isso tudo linkado, né, junto com um grande diferencial do Horto, que é a urbanização e o verde. Né? A gente consegue ter um bairro muito bem urbanizado, próximo a um resquício de Mata Atlântica, que é extremamente aprazível. Eu costumo dizer que a gente mora em edificações, mas... parece que a gente mora em casa, porque quando eu abro minha janela, eu tenho um mar verde na minha frente, em todos os lados. É isso aí. Na última live que nós fizemos, eu até fiz um comentário com o Felipe, que também mora no Horto, né? E que a gente vive numa cidade litorânea, e essa geografia nos remete muito ao mar, às orlas, faz com que as pessoas... se destina a procurar suas áreas de lazer na orla, mas o nosso bairro traz esse prazer para nós, né? De andar pelas ruas, de você ter um ambiente verde, um ambiente seguro, né, Coda? E como você disse, da própria janela dos nossos apartamentos, a gente vê a copa das árvores, né? E o Horto passou por um processo de transformação muito interessante a partir de 2015, que a gente começou a articular concretizar a ideia da associação, a Ambo Horto. Com a Ambo Horto, a gente conseguiu resgatar esse sentimento de amor pelo bairro, esse sentimento de pertencimento. Então, hoje, o Horto Florestal tem uma grande identidade, as pessoas têm prazer, têm orgulho de dizer que moram no Horto, é uma questão de identificação, estilo de vida, e isso a gente conseguiu... ao longo de anos, construindo esse senso do coletivo, esse senso do comum, e que nos despertou sentimentos antigos, do bom e velho vizinho. Né? Descobri que o André Berenguer, companheiro de jornadas e de décadas de trabalho aí, mora no Horto, Christian trabalha aqui no Horto, tem um negócio dele aqui, vários clientes na região, vários outros colegas de escola que há muito tempo a gente não se encontrava, não se via, nas festas daqui da Ambo Horto, que a Ambo Horto tem essa tradição de fazer abertura de primavera, festa do Dia das Crianças, esse congraçamento da vizinhança, a gente descobre, pô, mas você mora aqui também, mas qual é o prédio? Enfim, a gente hoje tem essa coisa, parece até o interior, né? Exatamente, exatamente. A gente fez o pé na rua e viu o vizinho. Quando a gente estava comentando sobre o Horto Parque Barcelona, que é o novo empreendimento da Prima, fica na rua Estácio Gonzaga, eu dei até esse exemplo, que na rua Estácio Gonzaga é uma localização de eventos que o Horto faz, que vocês organizam, e que lembra as quermesses do interior, né? Isso. Ou seja, você tem aqueles parquinhos, os restaurantes, os locais de sanduíche, todos se encontram e na rua, né? Aproveitando a deixa aí de André, né, já que ele tocou aí na Estácio Gonzaga, a gente está fazendo um projeto ali, encabeçado com a prefeitura, em parceria com uma empresa que está fazendo um lançamento ali,
de fazer justamente esse ponto de convivência. Então, a gente vai fazer dentro do mesmo padrão que a prefeitura faz nas praças e nos bairros, que é o piso intertravado, vai colocar mobiliário urbano, iluminação, enfim. É um projeto bem bacana, foi abraçado pela prefeitura e já está em fase de execução, já foi assinada a ordem de serviço. Eu tive há 15 dias atrás com o ex-secretário Bruno Reis de Obras, e ele assinou a ordem de serviço, então está tudo encaminhado já. Essa é uma boa novidade. Nós vamos ter aqui a primeira massa aqui no Horto, né, depois de anos de realizar, né, esse ponto de encontro, que a gente fazia, como o André falou, extraoficialmente. Sim. Agora a gente vai ter, né, como tem no resto da cidade. A prefeitura vem requalificando várias áreas da cidade, vai fazer aqui no Horto também. E estamos já na reta final, porque já começou a obra aí, já dentro em breve vamos ter aqui nosso desenvolvimento. O ponto comum que nós temos, eu e Coda, é que, além de moradores, engenheiros, parceiros aí de trecho de engenharia, somos síndicos, né? Cada um do seu prédio, né? E Coda síndico duas vezes, que ele é síndico do prédio e do Horto, né? E aí, quando eu soube, né, da criação da Amo Horto, eu fui logo um dos primeiros apoiadores, convenci o pessoal do prédio a aderir, e não houve nenhum problema. Agora eu tenho uma curiosidade que eu queria perguntar. Como foi de fato a criação, assim, aquele momento que você conversou com A, com B e com C? Porque uma coisa é um conceito, outra coisa é você tirar do papel, né? Eu tenho essa curiosidade que a gente nunca conversou. Isso. Em 2003, eu me mudei para o meu primeiro apartamento aqui no Horto, ainda na Valdemar Falcão. Hoje eu sou cliente-prima. Moro aqui na Avenida Santa Luzia, no último empreendimento que a Prima entregou, que é o Horto Barcelona, um edifício fantástico, muito bem localizado, com a área de lazer, um terreno super agradável, né, no meio, inserido nesse verde aqui do Horto. Eu morei na Valdemar Falcão de 2003 até 2018, então foram 15 anos, né, de Horto, na Valdemar Falcão, e sempre tinha esse sentimento de querer um pouco mais. O que é querer um pouco mais? É cuidar do bairro. Eu me lembro que eu fui síndico também lá nesse prédio, o primeiro síndico na época da implantação do prédio. Aí a gente tinha dificuldade em interagir com o poder público, queimava uma lâmpada, a gente não sabia como pedir esse serviço de uma forma mais célere, enfim. E aí a gente tentou, ao longo desses anos, fazer uma reunião de síndicos, mas a gente nunca teve, assim, um formato definido. Até que aconteceu uma reunião em 2012, no edifício Estácio Gonzaga, no início da Valdemar Falcão, mas também houveram várias dificuldades, porque a gente não sabia exatamente qual formato fazer. E em 2016, no Top Rio, o pessoal fez uma reunião. E nesta reunião, enfim, tinha um, né, vulgo Geraldo Albuquerque, que já tinha implantado essa ideia lá em Guarajuba, que funciona muito bem, que lá ele também montou uma associação, e Guarajuba é fantástico, você tem uma questão de segurança, de pertencimento. Eles agora deram um passo muito maior em Guarajuba, lá dentro da associação, que foi a bandeira azul, né, na praia. Sim. E aí a gente conseguiu fazer com que essa ideia de Guarajuba fosse transplantada aqui para o Horto no formato associação. Respondendo sua pergunta, em 2017, depois de 2 anos de um grupo de trabalho aí encabeçado por Tinho, né, que veio transferindo esse conhecimento para a gente conseguiu finalmente, numa grande reunião, que conseguimos colocar a grande maioria dos síndicos no salão, na missão ali do Panambi, fazendo um grande evento para todo o bairro, e daí fundamos oficialmente a associação. Excelente. Na verdade, eu só tenho a agradecer, eu só tenho a elogiar, né? Eu comentei também na última live que é impressionante como eu fazemos parte do grupo dos síndicos. Qualquer tema que ocorre na rua, em questão de um minuto, já está monitorado,
já tem o pessoal da segurança indo verificar o que foi, né? É. É, nós temos amigos também que moram em condomínios de casa no próprio Horto Florestal, mas hoje, no Horto, ele nos dá essa sensação de estarmos monitorados como se fosse um condomínio, muito embora, obviamente, as ruas são públicas e são abertas, né? Não, o conceito é muito legal, porque qual é o conceito? O conceito é de células, então cada condomínio é uma célula. E as nossas portarias são treinadas como parte integrante desse sistema, desse corpo maior, né? Então, o nosso porteiro se comunica com o porteiro dos dois prédios acima, dos dois prédios abaixo, então qualquer movimento, qualquer ocorrência que fuja um pouco da normalidade, nós temos todos esses profissionais de vigilância e portarias treinados pela Polícia Militar. Existe um convênio aqui da nossa Associação da AMORTO com a Polícia Militar, né, através do programa Pacto pela Vida, que a cada 6 meses a gente treina aqui os profissionais de vigilância e portaria. Então, isso faz uma diferença enorme, porque eles começam a identificar atitudes suspeitas e aí a gente para o alerta, né, para o poder público, que não é a nossa função, nós não temos função de polícia, nós temos função de ser vigilantes. É como se nós fôssemos porteiro das ruas. A única coisa é que a gente extrapola os muros do condomínio. Então, é apenas uma questão de organização. Eu aprendi com Carol, com nossa primeira vice-presidente da AMO, na minha primeira gestão, uma seguinte frase, né? O crime consegue ser organizado. Por que é que as pessoas de bem também não conseguem se organizar? Então, isso ficou muito marcado, né, dentro de mim. E eu comecei a raciocinar nessa linha e falei assim, não é possível, nós somos mais inteligentes, nós estamos mais capazes e nós temos o poder de fazer a transformação. Então, dentro disso, a gente conseguiu adotar AMO Horto, viramos referência, né? Hoje AMO Horto é replicado, a gente faz questão de propagar esse modelo. Então, hoje tem AMO Vitória, AMO Graça, AMO Itaigara, AMO Cidade Jardim, enfim. Isso é muito legal. E eu, de antemão, mando aqui uma saudação, parabéns aí a todos que acompanham a diretoria da AMO Horto, porque realmente é uma dedicação, é um tempo que se dedica. E nós que somos síndicos sabemos que nós temos um trabalho, e além de ser síndico do prédio, você se dedicar a ser síndico de um bairro, é um trabalho de responsabilidade maior, né? A sua figura, quero mandar um abraço aí a todos, meu amor, pelo belo trabalho. Né? E lembrar que com o Horto Parque, já falamos na última live, repetimos agora, tem aí mais uma grande árvore, parte do Horto Parque para tornar o Horto mais verde ainda, né? Sim. Temos aí esse compromisso da Prima em, antes de iniciar a obra, promover aí a doação de mais de 100 árvores de espécies nativas lá para o Horto. Vamos organizar aí para a gente fazer essa doação, hein? Com certeza. Agradecemos já de antemão. A gente tem uma preocupação em manter essa característica do bairro. O bairro é Horto Florestal, então nós temos que permanecer verdes, preservar o meio ambiente e será muito bem-vindo, né, a doação e a plantação dessas mudas de espécies nativas aqui pelas ruas do bairro. Faremos sim. Christian, conte um pouquinho aí das suas investidas na automação do Horto Florestal. Boa noite, pessoal. Pessoal, é um prazer estar aqui com vocês. É um prazer grande aí interagir com esse grupo tão legal para conversar um pouco sobre essa parte da automação. Coda é cliente já desde do início aí do Horto Barcelona, certo? Sim. André, a gente se conheceu já na época do Fazano. Então, bom, nós estamos vivendo uma era da 1.0, que tem revolucionado muito essa questão da internet das coisas, né? Então, a gente está vivendo uma total convergência de tecnologias que são analógicas para digitais, né? Então, a gente passou pela época do celular analógico, e ele virou digital, depois vivemos a TV analógica, e logo ela virou digital, sim. E depois, a gente está agora numa fase bem legal, que é a parte da elétrica, né? A elétrica, sim, analógica,
convergindo para a elétrica digital, então é bem legal essa parte da convergência, né? E toda a parte de ar-condicionados, cortinas e tudo mais. Então, a gente está vivendo uma era bem interessante. Você até nos preparou um videozinho aí para a gente mostrar, não foi? Exatamente, preparei um vídeo legal para brincar um pouco com essa parte da automação e vamos mostrar as possibilidades. Vamos ver aí, Jéssica. Vamos aqui ligar o app do Savan, né? E bota para controlar. Então aqui eu tenho uma possibilidade de ter os ambientes. E eu vou ligar as luzes. O sofá. Controle remoto, também de automação. Vamos ver aqui as cenas disponíveis. Quero melhorar as luzes. Ok, Google, ativar filme. Tudo bem, ativando o filme. Ok, Google, ativar, desligar tudo. Sem problemas. Ativando desligar tudo. Que beleza, hein, meu amigo? Pô, que legal, né? É a vida moderna, é a automação residencial, né? Eu sei, André, que coda, que é muito mais tranquilo, muito mais fácil você ter uma automação dentro de casa, certo? Então, hoje em dia, a maioria das pessoas do nosso cotidiano, eles já usam um aplicativo, eles já usam o Instagram, eles já usam o WhatsApp, certo? Então, para um aplicativo a mais da casa, certo? É muito mais fácil, você tem algo personalizado, que já controla tudo que você faz de forma bem mais fácil, certo? Então, a ideia da automação é tornar fácil rotinas que antes eram difíceis, né? A gente tinha uma série de outros controles remotos para controlar. Exatamente. E poucos conseguiam usar, né? Era difícil, às vezes uma pessoa só na casa dominava todos aqueles controles. Lembra que ficava numa caixinha do lado do sofá? Vários controles. Quem não lembra disso, hein? Exatamente. Com o controle remoto da NET, o controle remoto da TV, o controle remoto do videocassete, vários controles, então você não conseguia usar, né? Então, essa é a grande vantagem da automação, tornar cotidianos difíceis em cotidianos bem mais fáceis, né? E aí a gente vem vivendo essa relação com os clientes hoje, e eu diria que é uma relação bem interessante quando nasce na parte de arquitetura. Tá? Então, por isso que é muito interessante a relação com os escritórios de arquitetura, que fazem os projetos dos clientes de uma forma muito legal, são arquitetos muito especializados em todas as áreas, né? E a automação passa a ser uma área que engloba uma série de outras, né? Então, junto com o arquiteto, com as empresas de engenharia que vão executar as obras, que são parceiros também muito interessantes nessa integração, a gente consegue pensar um cotidiano moderno muito mais fácil, muito mais integrando toda a parte de projetos, fazendo acompanhamento de obra e dando ao cliente, no final, uma qualidade de vida que até então ele não tinha. Tá? Então, é uma grande vantagem da automação. Tá? E aí vem as áreas. O que é que você pode automatizar hoje, né, que é bem legal? Você pode automatizar a parte de iluminação. Né? Iluminação é muito legal você ver hoje. A iluminação ela tem muitos circuitos decorativos. Então, a parte, principalmente uma área social,
você tem muito... Se você tem uma elétrica analógica, ela passa a ter muito botão na parede. Você não sabe o que é que você vai acender. E numa elétrica digital, no conceito de automação, você tem cenas muito mais fáceis de ligar. E aí eu acho também uma situação bem interessante para as pessoas mais velhas, certo? Então, um gancho aí para os moradores que estão pensando em comprar o Horto Parque Barcelona, que já vai estar preparado para automação. E aí você vê uma situação bem interessante para pessoas mais velhas, que tem uma contrapartida. Eles falam assim, não, essa automação não é para mim, certo? Eu sou de uma outra geração, você ouve um pouco disso. E aí eu converso muito o seguinte, eu tenho ouvido de muitas pessoas, geração de nossos pais e nossos avós, que a iluminação é uma evolução muito legal, certo? Porque hoje, se você for ver as pessoas que estão envelhecendo nos apartamentos, um dos itens que eles sentem mais medo é de cair no escuro. Na elétrica analógica, preste atenção, vocês que estão em casa aí agora, vocês querem sair do seu quarto para a cozinha, vocês acendem a luz do quarto, entra no corredor, ele está escuro, você procura o botão, ele vai ficar claro, o corredor, mas a sala está escura. Aí você vai andando para a sala, procura o interruptor da sala e a sala vai ficar clara. Aí você entra na cozinha e a cozinha vai ficar clara. Poxa, não seria muito mais legal do lado da cama já ter um botãozinho que liga um caminho de luz até a cozinha? Então, é isso, as pessoas mais velhas que têm medo de cair no... Poxa, tem dado um feedback tão bom, certo? Isso é uma surpresa tão legal de ouvir, que virou um conceito comercial de todas as conversas das pessoas que, digamos assim, estão comprando um apartamento e não sabem se vão usar uma automação, certo? Então, essa é uma dica bem interessante, né? Uma outra dica... Os funcionais, né, Christian? Na verdade, você sai daquele critério de ser, vamos dizer assim, um plus, alguma coisa muito sofisticada, para um item de necessidade, né? Muito, André, muito. Você quer ver uma coisa? Eu digo o seguinte, é muito legal para quem adora, mas é mais legal ainda para quem não entende nada, certo? Porque quem não entende nada é fácil de curtir, certo? Eu tenho visto muitos pais que falam para mim assim, eu vou comprar automação para meus filhos, certo? E aí, depois que o apartamento está pronto, eu vou visitar esses clientes. E quando eu recebo eles em casa, estão eles na varanda escolhendo o filme para passar na TV, a esposa está lá na outra varanda com as amigas escolhendo a música que vai botar para tocar, certo? Aí eu olho assim e falo assim, poxa, mas não era para seus filhos? Aí eles respondem, poxa, eu não sabia que era tão legal, certo? Se eu sabia que era tão legal, eu já tinha colocado há muito tempo. Então, isso que é muito interessante, entendeu? Porque nós estamos numa era de tecnologia que tornar isso fácil é muito um trabalho de integração, certo? Integração, repito, com os projetos arquitetônicos, com a engenharia de obra, certo? E com produtos robustos, que não deem dor de cabeça. Então, é muito importante que o cliente entenda que os produtos homologados na Anatel, produtos homologados no Inmetro, distribuidores sérios, certo? Você pode ficar um dia sem ouvir música, mas você não fica um dia sem luz, certo? Então, é muito importante ter um critério bem técnico para que você tenha uma automação robusta. Pode ter clientes aqui nessa live que já passaram por dificuldades, certo? Mas provavelmente não é o processo natural de um trabalho bem feito, certo? Então, se desenvolver uma relação de projetos, uma relação integração com o arquiteto, compatibilizar tudo, um engenheiro competente que sabe acompanhar a obra, é muito fácil de dar tudo certo, tá?
Então, é um prazer grande exercitar essa conversa. Dá para integrar ar-condicionado, dá para integrar persiana motorizada. Vou comandar agora a persiana de corda remotamente aqui, ó. Olha aí, ó. Parabéns. Então, pronto, vou deixar de volta. Obrigado, corda. Então, é só ver uma série de vantagens, né? Hoje, existem os vários perfis de clientes. Tem o cliente que quer algo básico, tem o cliente que quer algo médio e tem o cliente que quer algo top. Nós, profissionais, precisamos entender os desejos de melhoria do cotidiano desse cliente, certo? Sim. Tem clientes que querem iniciar com algo básico e, mais na frente, exercitar esses upgrades. Então, durante o projeto, a gente pode deixar toda essa infraestrutura pronta e ir melhorando, certo? Então, tem muitos clientes que falam assim, pô, Cristian, eu estou apertado, já gastei muito no início da obra, certo? Mas não quero deixar de ter. Não se preocupe, a Automy é parceira sua, certo? Agora, a gente tem que compatibilizar com sua arquitetura, integrar com sua engenharia e a gente planejar para não ter quebra-quebra numa segunda etapa, certo? Para que você se mude com o que você desejar e, mais na frente, você ter a tranquilidade que o que vai ser instalado como complemento vai atender bem, vai funcionar bem, não vai ter dor de cabeça, vai ser tranquilo, certo? Então, eu vou lhe fazer uma provocação agora, né? Aqui na tela, você tem dois clientes, né? Do meu lado, aqui você tem a Prima, onde você exatamente trabalhou conosco em toda a concepção do Horto Parque Barcelona para que nosso cliente receba já o seu apartamento com todas as infraestruturas necessárias, né? Desde o quadro de conectividade até todas as tubulações secas. Você tem também um case super completo, que foi o Hotel Fasano, né? Que para as pessoas que não sabem, o Hotel Fasano é da Prima, a Prima é proprietária do Hotel Fasano, e foi realmente um case que eu aprendi muito, né? Porque nós, tudo de mais sofisticado que poderia ter sido exigido, foi implantado lá, e concorda, você tem aí a figura de um síndico de um condomínio, assim como eu, que está querendo agora implantar a automação das áreas comuns. Então, meu amigo, explica um pouquinho aí dessas três frentes aí que você... Pronto, muito boa essa colocação. Eu gosto de recordar que o Fasano, nós começamos a trabalhar na concepção de projeto. Lá no início, provavelmente quem deve estar nos escutando aí é Cacau Abenhusen, certo? A gente desenvolveu muitos projetos, compatibilização com arquitetura em várias frentes, compatibilização com a parte de elétrica, com um amigo lá, Pedro Miquelon e Eduardo Cunha, desenvolvendo toda a parte de necessidade, de escopo de obra, e foi muito bom a primeira fase. Depois, partindo já para o momento de obra e concepção, junto com Mércia, a engenheira fantástica, que a gente também teve um prazer grande de exercitar com ela e a equipe toda, e aí a gente foi desenvolvendo todo o escopo de tecnologia da obra, todas as integrações de parceiros, da parte de eficiência, da parte de conforto, da parte de sala de reunião, da parte de restaurante, a integração com a equipe do Fasano também foi essencial, com o arquiteto, para que desse tudo certo, né? Então, essa integração, e eu vou tirar o chapéu para a Prima, porque são engenheiros fantásticos, certo? Pessoas super compromissadas. Eu acredito muito na Prima como uma construtora que abraçou a Bahia de coração, certo? Vieram para cá com a vontade de mostrar um mercado de profissionalismo, de qualidade, de entrega. E aí foi muito legal te conhecer na parte de no ano de implantação, André, onde a gente começou a preparar a entrega do Fasano, né? E toda a parte de integração com a equipe de técnica do Fasano, com todos os pré-requisitos que eles precisavam para a gente lançar o empreendimento, né?
Eu me lembro e agradeço muito a equipe Altome, que na véspera de inaugurar o hotel, a gente meio que rodou praticamente uma semana, quase 24 horas trabalhando, certo? E graças a Deus o hotel está lá funcionando perfeito, a automação está atendendo de forma tranquila, todos os parceiros fornecedores foram muito criteriosos em nos ajudar. Então, nós temos hoje um hotel referência na Bahia, em Salvador, internacional, para atender os clientes de forma muito transparente, muito legal, fantástico. Eu não tenho o que me queixar com essa relação da engenharia da Prima, só tenho a crescer. E aí veio essa nossa sinergia, eu e André, e aí eu falei, André, precisamos pensar juntos os novos empreendimentos. Salvador merece essa continuidade. Salvador merece que a gente planeje os próximos empreendimentos para que eles se tornem mais modernos, tanto na área dos apartamentos, onde a gente já teve um prazer grande em exercitar com projetistas elétricos, arquitetos, essa integração no Horto Parque Barcelona, como Sim. também os próximos empreendimentos já dar um passo mais à frente e pensar nas áreas comuns, né? Onde a gente enxerga que pode existir uma nova vertente de eficiência energética, certo? De qualidade de controle, certo? Então, a automação está vindo muito forte para a parte de áreas comuns. A gente está fazendo um exercício muito interessante com o Horto Barcelona já, certo? Onde a gente vai fazer toda a compatibilização de um projeto de automação que vai envolver toda a parte de monitoramento e consumo de água, monitoramento de níveis de reservatórios, monitoramento e controle de bombas, certo? A gente captar esses status, certo? Se a bomba está funcionando corretamente ou não, certo? Se está sujeita a ter uma falha ou não. Então, você que é síndico, certo? Como Coda, como André, como outros síndicos que estão escutando a live, como deve ser muito mais fácil para vocês, administradores e síndicos, controlarem um prédio de forma que esse prédio já gere informações automáticas para vocês de possíveis problemas, certo? De possíveis falhas. Então, todos esses dispositivos que hoje já estão instalados nos prédios, bombas, reservatórios, entrada de água, energia, todos esses produtos podem ter um protocolo de comunicação, certo? Hoje... Deixa eu fazer um gancho aqui, viu? Para fazer aqui uma provocação à Coda. É isso aí, boa. Mais um item, né? Coda, além disso tudo, engenheiro, parceiro também de outras obras que já fizemos. Ele atua na área também de renovação de energia. Inclusive, Coda tem um projeto hoje de implantação de uma unidade de energia limpa, energias renováveis, lá em Baixinho, junto com a Prima. Mas, enfim, Coda, como é que está aí essa compatibilização de automação com as áreas comuns lá do Horto Barcelona? Eu estava ouvindo aqui a fala do Christian e me veio na cabeça, na nossa época ainda de estudante, dos nossos primeiros veículos, né? Antigamente o carro era roda, motor, o tanque de combustível e só e mais nada. Então, quando quebrava, estava em algum desses três itens aí. Com o passar do tempo, os carros foram evoluindo e você chega hoje para fazer uma revisão na concessionária, o cara espeta lá um rabicho do computador no carro e ali, automaticamente, ele faz todo o diagnóstico do veículo. Então, aí eu estou ajudando o Christian aí para vender o produto dele. Olha, tem um grande amigo que está assistindo a live aqui, que é um engenheiro super gabaritado, nosso amigo Thales de Azevedo, provavelmente ele está assistindo, um grande abraço para ele, eu aprendi muito. Então... e ele fala exatamente isso, Coda. Ele fala, poxa, o carro já tem todas essas tecnologias, por que aos prédios não? Certo? Então, a gente pode exatamente contemplar com eles essa sinergia, né? Minha formação de engenharia civil,
mas eu, logo no primeiro ano, trabalhando no mercado, eu me especializei em instalações prediais. Então, por isso que eu tenho essa vertente aí que o André colocou, de energia, de a parte de renováveis, etc. E na época que eu fazia muito, pensava em edificações inteligentes, isso eu estou falando de coisa de 20 anos, não tinha nenhum desse recurso, viu, Cristian? Era muito mais complicado. A gente fazia... Era analógico, né? E depois a gente conseguiu portar isso de alguma forma para o mundo da internet. Então, hoje, quando você veio com a proposta de disponibilizar para o síndico, porque, entendam, ser síndico hoje em dia não é apenas lidar com a comunidade. Hoje, os nossos edifícios, eles têm um grau de complexidade extremamente elevado. Para vocês terem ideia, nós temos sistemas de automação de bombas, né? Tanto bombas de recalque, de irrigação, de piscina. Nós temos sistemas de elevação de água, de alta pressão. Nós temos sistemas pressurizadores. Nós temos elevadores inteligentes. Nós temos iluminação. Por exemplo, o Barcelona são mais de 100 mil metros quadrados de área construída. Então, se a gente não tiver um controle, esse projeto aí que o Cristian está desenvolvendo aqui para o Horto Barcelona, de a gente desenvolver uma ferramenta de controle desse ambiente que é extremamente complexo, né? Nossa portaria tem duas câmaras com a clausura, blindagem, liberação. Nós estamos implementando aqui o acesso via QR Code. Enfim, sistema de câmeras de segurança, alarmes. Então, hoje, a portaria virou um QG, um centro de comando, que se a gente não tivesse informação de maneira muito transparente os nossos funcionários para poder gerir esse ambiente, a gente pode ter problemas sérios em todos os níveis, desde a segurança patrimonial, né, que é a invasão por meliantes, até uma questão de vazamento de água, porque a gente não tem um controle de quanta água está entrando ou não do sistema, né, da concessionária que fornece a água para o prédio nos nossos reservatórios. Então, a gente só vai descobrir quando chegar uma conta monstruosa com um problema de vazamento. Enfim, são várias ferramentas. Eu acho, quando o Cristian falou da questão da iluminação, estou falando aqui com o cliente. Eu acho que eu já vivi o primeiro momento, que foi a automação dentro das casas. Né? Eu já sou cliente, eu já uso dentro do meu apartamento, na minha unidade. Agora eu enxergo, hoje a realidade já é real, a gente já está desenvolvendo esse programa aqui da edificação, porque o gestor, eu tenho um grande parceiro aqui na administração do condomínio, que é Dalmo. Dalmo é um cara muito atento, ele é um subsíndico, super subsíndico, você conheceu nosso ele. Cliente, aqui, né? Nosso cliente. Seu cliente também, porque o apartamento também tem automação, da sua empresa. E Dalmo é um cara muito bom de controle. Dalmo consegue fazer uma gestão boa de todos os sistemas do condomínio, mas eu garanto que se eu e Dalmo tivéssemos mais ferramentas e essas ferramentas nos ajudassem a tomar decisões de economizar recursos, como, por exemplo, água, energia, otimizar a iluminação das áreas externas, seria muito melhor. A Jéssica apareceu para dar um recado para a gente. Hoje eu estou aqui nos bastidores, aprendendo e acompanhando vocês. Surgiu uma pergunta do público, aproveitando a fala anterior do Cristian, falando sobre a importância, né, de já fazer uma preparação na arquitetura e na engenharia para receber a automação. Para quando a gente for colocar num momento que para o cliente for adequado, a gente esteja com essa preparação feita. Mas e se é uma casa que não tem preparação? A quebradeira é muito grande? É uma pergunta de Carlos Kise. Ô, Carlos, um prazer aí esclarecer sua pergunta. Carlos, a gente vai ter que pensar na infraestrutura atual que hoje está disponível na casa, né? Eu costumo dizer que numa construção nova, a possibilidade de passar os cabos é uma tranquilidade de ter uma robustez na instalação, certo? A gente vive numa realidade de Brasil que os sinais de radiofrequência, a normatização não é tão segura, certo? E não dá tanta qualidade quanto o cabo, certo? Então, o cabo é muito mais seguro do que o sem fio, certo?
Agora, existem soluções sem fio, certo? Que estão cada vez mais se tornando mais robustas, certo? E a gente vai precisar avaliar, dentro das possibilidades, o que é que dá para fazer de forma que não lhe dê dor de cabeça, certo? Porque uma coisa é instalar, certo? Outra coisa é funcionar bem, né? Então, se não funcionar bem, você não vai ficar satisfeito, certo? Então, tem que ter bastante cautela hoje para não vender produtos que não tenham uma qualidade boa de funcionamento. Então, é muito importante essa avaliação do cenário que a obra está hoje, de que forma a gente pode ajudar. E, se for possível fazer essa instalação com a infraestrutura atual ou com produto sem fio que sejam mais robusto, eu prefiro trabalhar dessa forma, certo? Christian, pegando um gancho aí, é exatamente nesse ponto que nós, que, na verdade, o embrião da automação nos projetos da Prima já foi iniciado no Horto Barcelona, né? Que é o empreendimento da Mora, que lá já foram implantados os quadros de conectividade. E já no Horto Parque, você vai ter toda a previsão exatamente para isso, para quando o cliente comprar, ele já poder escolher um kit de automação e o apartamento dele já ter a infraestrutura para não ser necessário quebra-quebra, não é isso? Exatamente, isso é muito legal, porque hoje o cliente que já comprou ou que vai comprar o Horto Parque Barcelona, para nós vai ser um prazer muito grande, certo? No momento de entregar as chaves, eu pessoalmente coloco aqui como compromisso atender a cada um deles de forma que a gente possa esclarecer o que a gente instalou, certo? De infraestrutura, e que ele possa entender o quanto ele consegue diminuir a obra após comprar o apartamento. Porque muita gente hoje, quando compra o apartamento, vai ter que fazer muita obra para poder ter o desejo de cada automação. Lá com o André, a gente falou: André, vamos fazer o seguinte, vamos pensar nas inúmeras possibilidades e vamos deixar essa infraestrutura pronta no momento de entregar, ou mesmo antes, se esse cliente quiser ligar para a gente e marcar uma reunião com o arquiteto dele, certo? A gente vai ter o maior prazer em pensar junto, certo? E até se antecipar e fazer uma preparação, se for possível, pensar com a engenharia da Prima, certo? Para que ele fique satisfeito e, quando ele se mudar, ele já está com o apartamento pronto, certo? Então, fazer um resumo aqui, Christian. Hoje a gente está falando sobre a automação das unidades. No segundo estágio, já estamos entrando na automação das áreas comuns dos empreendimentos. Aí vem a provocação final, já concordo aqui que é o homem da morta. Na hora que a gente tiver vários prédios com automação das áreas comuns, vai dar até para fazer um link e pensar até num bairro automatizado, né? Smart, sim, né? Sim, com certeza. Pegando aqui esse raciocínio do Christian, começamos, né, um histórico breve aí, isso acontece nos 15, de uma forma mais forte, né, que nos 15 anos para cá, as residências sendo automatizadas. Agora, eu enxergo a questão da automação como um fator de extrema importância para os gestores, né, para os síndicos, administradores de condomínio, para poder otimizar a questão de iluminação, água, consumo de energia, consumo das áreas externas, né? E a partir do momento que você tem, é a história da célula, né? Se você tem no bairro várias edificações que estão automatizadas, elas têm uma comunicação, né, já dotada desses recursos, você pode convergir isso para o bairro, né? Então, você pode, inclusive, fazer uma sequência de monitoramento. Então, o cidadão passando pela rua, aí está passando pela câmara, né, do Panambi, Santa Luzia, Horto Barcelona, isso tudo tem integrado, digamos assim, debaixo do guarda-chuva da Amorro, por exemplo, né? Que é um conceito que já existe em cidades mais desenvolvidas, Londres. Me perdoe, eu acho que Jéssica tem mais um recado para a gente aí. Estava esperando o Coda terminar o raciocínio.
Pode ter. Então é isso. É, com certeza. Ah. Será o próximo passo futuro é migrar isso para o bairro e para a comunidade. Só para contextualizar, Coda, na parte da automação predial, uma das possibilidades é a gente fazer uma gestão remota também, sim, entendeu? Então, eu não necessariamente você precisa o administrador dentro do prédio. A Automa pode prestar um serviço de gestão remota do prédio. E mais na frente, sim, a gente pode ter a gestão do bairro, né, onde a gente consegue monitorar os diversos prédios que estão integrados de forma digital, certo? Num conceito mais amplo. Então, eu acho muito legal essa colocação de André. Eu acho que você puxou, André, uma surpresa aí de final de live que você surpreendeu a gente aí. Vamos aqui, vou aí. Ele está se descobrindo. Estou gostando, André. Estou gostando, viu? Estamos evoluindo. Como é que se cuide? André está sendo o rei da live. Estamos bem. O papo está bom demais. Se a gente está aqui entre amigos, a gente iria até meia-noite, hein? É verdade. Aproveitando nossos 9 últimos minutos finais, meu cérebro funciona mais rápido que minha boca, por isso que às vezes ela tá... Então, falando de automação do Horto Parque Barcelona, que já vai ter a preparação para isso, a gente está com a promoção nova, a prima, tá? Quem comprar um apartamento no período de 31/8 a 30/9 já vai receber um kit automação. Então, vocês que estão pensando em comprar, depois de uma live dessa, esse é o momento. Já recebi já com automação básica. Então, vai ser um prazer. Vai ser um André, prazer grande. Para finalizar um pouco. Diga. Não, vai ser um prazer, esse kit está um kit bem legal, dá para o cliente curtir o apartamento de forma muito mais legal, eu tenho certeza que ele vai ter um apartamento com entretenimento muito legal e vou ter um prazer grande em exercitar junto com ele, com o arquiteto dele, os desejos complementares que ele tiver mais para frente e curtir a entrega do apartamento e vamos em frente, vai ser muito bom. Isso aí. Nossa. André, eu queria que você falasse um pouquinho, a gente já falou muito, né, sobre os projetos, sobre a automação, um pouco sobre a empresa, a gente nunca chegou a falar um pouco da Prima, e a Prima tem se consolidado aqui no mercado, os nossos convidados de hoje já falaram um pouco sobre ela, então eu queria que você desse uma pincelada para a gente finalizar. Temos aí uma apresentação da empresa, não é isso? Vamos lá, A Prima, ela foi fundada em 2005, em Salvador, né? A Prima, ela já atua no mercado há 15 anos, sendo assim já uma empresa genuinamente brasileira. Atualmente, a Prima é presidida por um dos seus acionistas, o Rubens Cartim, que reside em Salvador e atua diretamente na liderança e implantação de todos os seus projetos, tá? Com foco em empreendimentos turísticos e hoteleiros imobiliários de alto padrão de acabamento e serviços, a Prima é proprietária do Hotel Fasano, em Salvador, no Destino Baixio, no litoral norte da Bahia, e já entregou 2 empreendimentos imobiliários na cidade, como nós falamos, o Torre Barcelona, no Corredor da Vitória, e o Horto Barcelona, no Horto Florestal, tá? Atualmente, a Prima tem como projeto em andamento o Horto Parque Barcelona, edifício residencial de alto padrão no Horto Florestal, o projeto Ponta de Iambupe, primeiro projeto do Destino Baixio, que contempla 270 unidades residenciais de casas e apartamentos, um centro comercial de 39 lojas e um hotel boutique que será operado pela Bandeiras da Vieira, tá? Aí estamos no Horto Parque, né? Bem, falando um pouco do projeto Baixio, tá? O projeto Baixio, ele está a cerca de 30 minutos de distância de Praia do Forte. Ele compreende uma propriedade de 6.297 hectares, ou seja, são aproximadamente 73 milhões de metros quadrados. Tem 13 quilômetros de praias paradisíacas, lagoas belíssimas e uma natureza exuberante. Esse é um projeto em desenvolvimento com cronograma de implantação já definido para os próximos 10 anos. Tá?
Bem, o projeto Baixio, atualmente, ele está tudo dividido entre duas grandes áreas, né? O Baixio Urbano e o Baixio Premium. Tá? Baixio Urbano, tal qual Praia do Forte, ele compreende todos os projetos residenciais, hoteleiros e condominiais que ficam ao redor da Vila de Pescadores de Baixio. Tá? Atualmente, esses projetos eles são compostos por Ponta de Iambuque, que já está em andamento, Praias de Esplanada e Vila de Esplanada, que é um projeto de 700 lotes, que será lançado para o ano de 2021, e um projeto de um resort hoteleiro chamado Rio do Boi. Também um projeto de resort com residências que ficará localizado ao lado da vila, nos mesmos moldes de Praia do Forte. E a área chamada Baixio Premium é uma área localizada no centro da propriedade. Tá? Ela fica em frente ao mar e ela fica na foz do rio Mamucaba. E essa área ela está dedicada aos projetos premium. Tá? Hoje, a Prima ela já está desenvolvendo o projeto do Fazano Baixio, tá? Que compreende um hotel de 102 unidades, sendo 90 apartamentos e 12 bangalôs, e um projeto também de um residencial Fazano, que compreende até 60 casas de alto luxo e 24 lotes para aquelas pessoas que quiserem construir as suas casas. Todos esses projetos, eles terão serviços padrão Fazano e estarão ligados ao empreendimento Fazano. Tá? E nessa área premium também existe mais um projeto de bandeira hoteleira premium com residências e serviços e está em fase de negociação. Tá? É sempre bom lembrar que todos esses projetos da Prima, eles são feitos através de uma plataforma de desenvolvimento social, onde existe hoje o projeto Voar, que faz com que todos os projetos da Prima eles tenham uma interação com todas as comunidades que residem ao redor dos seus projetos. Enfim, aqui, isso aí é um pequeno resumo de todas as atividades que a Prima está desenvolvendo atualmente aqui na Bahia. Tá? Acho que está sem áudio, Jéssica. Áudio, Jéssica. Agora. Está sem. Está ouvindo agora? Perfeito. Pronto. Obrigada, André. Para quem estiver aí de casa, ou de onde você estiver, quiser conhecer um pouco mais sobre a Prima, acesse o nosso site. Conecte-se com a gente nas redes sociais, Instagram, Facebook. A gente sempre está postando material, conteúdo bem bacana para vocês. Teremos uma próxima live, eu aguardo vocês aqui assistindo junto com a gente. A data ainda não sei, agora estamos fazendo suspense para criar um pouco demais, né, de suspense para vocês quererem assistir. Enfim, acompanhe nossas redes sociais que a gente vai estar aqui de volta com um tema super bacana, vale super a pena. Se vocês quiserem acompanhar nossas lives anteriores, acesse nosso site, que também elas estão lá armazenadas, acesse nossa página no YouTube. Mais uma vez eu quero agradecer aos convidados, muito obrigado. Obrigada, André, parceiro aqui da Prima. Foi muito bom para a gente receber vocês. Muito obrigado você aí do outro lado da telinha por ter nos assistido. Espero ter chegado até o final. Um beijo e até a próxima. Obrigado. Obrigado, Cláudia. Obrigado. Um abraço a todos aí. Obrigado. Barcelona é liberdade, alegria. Para quem gosta de comer, beber, curtir, viver. É para quem ama a arte, arquitetura e adora ficar ao ar livre com a família e os amigos. Para quem quer estar perto de tudo em um lugar charmoso e seguro. Barcelona é para quem quer unir a natureza com as facilidades da vida urbana. Para quem é jovem, independente da idade. Para quem está sempre on, mas de vez em quando fica totalmente off. Para quem tem muitos sonhos e sabe que chegou a hora de realizar. Barcelona é assim. O novo lançamento da Prima também. Horto Parque Barcelona. Para quem prima por um lindo lançamento.
Para quem prima por um belo apartamento, são apenas dois por andar, seis opções de plantas com três e quatro suítes, elevador exclusivo e projeto de caramelo. Para quem prima por liberdade, tem infraestrutura de lazer completa e muita área verde em frente a uma praça. Para quem prima por respeito ao meio ambiente, o projeto prevê o selo IPTU verde. Para quem prima por qualidade, tem a inovação e a confiança da prima. Horto Parque Barcelona. Para quem prima por viver bem.